Aí. Vocês vão pirar agora, eu nunca vou mostrar pra vocês. E eu só vou mostrar uma vez. E eu devo gravar isso daqui, ó. Quando é que vai sair Ragnarok? Alguém sabe? É esse ano, não é? Final do ano, né? Acho que é final do ano. Seis de seis? Não. God of War sempre sai final do ano, mano. Nunca sai no meio do ano. Ragnarok, o God of War que eu tô falando. Deve adiar? Vai adiar de novo? Alguém reescorregou o Prime. Tem site pra montar lista de chá de casa nova. Mete um listão pro chat e presentear, pô. Porra, é mesmo, mané. Na moral, vou meter o look, hein. O bagulho é profissional, né, chat? Porra! Aqui o bagulho é profissional, é, né, parceiro? Mas esse aqui, se duvidar, eu vou vender, mané. Porque eu tenho que ter dinheiro pros Xbox. Prefiro mil vezes um Xbox. Então, no precinho aí, ó. Quem quiser chegar junto no, na edição com o colecionador God of War. Pô, peguei no precinho, mano. Juro que conseguiu pra mim.